Fala pessoal, seja bem-vindo ao meu, ao seu, ao nosso canal Uber no Rio de Janeiro. E aqui eu vou passar uma informação sobre como é difícil trabalhar com os aplicativos, tanto Uber 99 Pop e Cabify, principalmente nós motoristas trabalhando aqui na cidade do Rio de Janeiro, mas isso em todas as cidades, principalmente aqui no Brasil, passamos por uma dificuldade muito grande. E o problema de trabalhar com o nosso carro com as janelas abertas, porque o celular fica lá. No painel, fica no suporte, e com isso a gente corre um risco de ser assaltado. E eu vou deixar vocês aí assistindo um vídeo de uma tentativa de roubo. O cara tá batendo na mulher aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. O que tá acontecendo lá? O que tá acontecendo? Vai, vai, pega, pega, pega! Agora você vai, irmão. Já era, irmão. Parou, parou! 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 Aê! Aê! Eu vou atrás de você! Eu vou atrás de você! Eu vou atrás de você! Você já era! Você já era! Nós vamos pegar você, otário! Conheço o Rio! Eu vou pegar você, otário! Então, informação foi dada que esse bandido aí tentou roubar a mulher parada lá com o carro no sinal. Quase que entrou dentro do carro para pegar o celular e conseguiram. Pessoal que estava lá próximo correu, pegou, e aí a foto dele aí preso na viatura da polícia. Infelizmente, daqui a pouco ele está solto, né? Infelizmente, daqui a pouco está solto e está fazendo os seus roubos, seus assaltos novamente. Então, gente, a informação que eu deixo para vocês é muita atenção, muito cuidado. Não tá com o passageiro? Feche o vidro pela metade, não feche ele todo, deixa um pouquinho. Ou não tá com o passageiro, sei lá, tem muita gente que se acostumou a andar com ar-condicionado, o passageiro sai, já liga o ar-condicionado, fecha a janela. Mas não quer fechar a janela, não quer ligar o ar-condicionado todo? Deixa pelo menos uma frechazinha de três dedos aberto nos vidros, principalmente em sinal. Parou em sinal, parceiro, é um risco. Eu, particularmente, todo sinal que eu paro, eu vou parando, já fecho a janela. Já vou fechando os vidros, não deixo aberto. Então, e principalmente com passageiro no carro, fiquem muito atentos. Tem motorista que deixa dinheiro exposto. Não deixam dinheiro exposto. Mesmo que seja uma nota de R$ 2, não deixa exposto, porque cracudo não pode ver R$ 1 que ele quer meter a mão. Então, fique ligado aí, tá, galera? O vídeo aí bem pequenininho, mas para deixar alerta para vocês aí que todo cuidado é pouco, principalmente no Rio de Janeiro. Então, se puder, se inscreva no canal, comente, compartilhe, deixa aquele famoso like, ajuda muito no crescimento do canal. Se não me segue no Instagram, me segue lá. É o Uber no Rio Oficial e o meu novo estúdio. Meu novo lugar aí para fazer vídeo. Valeu, galera. Um abraço.